Família Matabian Isaac Sinarai da Costa lamenta a declaração chefe Casa Militar Interino, Presidente da República. Matabian Isaac Sinarai da Costa ni aman ho autoridade local no autoridade arte marcial IKS, ho arte ritual 77 lamenta ho declaração chefe Casa Militar Interino Presidencial República, Major Francisco da Silva ne befosai kono ba cronologia assassinato e helemloi, tamba problema arte marcial. Anesang aman ba matabian sinti tristi tebes ho declaração idane. Tamane atu aproveita tempo idane atu husu ba silêncio senhor presidente da república para bele dada fale minha declaração idane. Declaração lebe hato husu senhor Francisco da Silva lar levante no latuir condições haunuang niang. Haunuang ni hau makiduka, hau makatene, ni atu tama arti merses, kala tama arti merses, hau makatene liu. Lalos, lapir, sifi kaja militar lebe mak, posai na ihe media, hau ni lalos. Tuir hau atu rari, hau arep bat lalos. Mos, tuir fali, kona barai, hau ni aman problema kona barai, durante ni aman, helai ha, aldi era né no mais hal problema o sai husi senhor chefe casa militar presidência da república major Francisco da Silva prematura a doceiro liu tudo a minha reca tá tamba resultado husi investigação caso refere-se ao que é mas bem senhor chefe casa militar foi sair o cona resultado mas a minha prematura liu segundo a minha cara clarifica para público katak Matabian Isaac Sinarai da Costa, Laos membro organização IKS Petel, Karasak. Maksai fila fali ba organização arte marciais setseti. Am nuan mane ne, am ni sobrino ne, am nyan ba mete organização de nabe. Ah. Nemik te tempo disconfia malo ba diang kata ka arte marciais arte rituais. Ah, ide tsau katene. Tamba ita kuliah sei dan be makhalu krimi usi arte marciais ke rituais. Ne problem individual ninian. Bakarnya kastigo prosesu. Lei deklaraten ya artigo 5 2017 dia angkatak nabe mugu sama rangkas ten serkar ba proses ini tur lei atau bele kontu na masela Florentino Ximenes da Costa Sinarai Hatutan deklarasaun husi sefi kasa militar interino presidensia republika niane familia Matabian selore sefi kasa militar interino Francisco da Silva hodi prosesa tur dalan legal. Antes ne, chefe casa militar interino presidência república, Major Francisco da Silva Hateten, durante a discussão, membro Conselho Superior de Defesa na Segurança, hato ba chefe estado hode fosai declaração ligado ho caso homicídio e elemblaine mosu, tamba problema arte marcial no problema rain. João Carlos Marito da Costa, GMN.